Graças a Deus, irmãos. Hoje eu estou fazendo mais um vídeo para ser uma pedra memorial para a sua vida, para te auxiliar. E quero aproveitar o ensejo para agradecer a todas as pessoas que têm participado, colaborado com ideias, com sugestões e temas no Facebook. Isso tem certamente abrilhantado o nosso trabalho e pode ter certeza que na próxima mensagem que eu for trazer na base, que eu já tenho o tema em mente, vai ser amorfo, fazendo uma alusão, né, a que nós hoje perdemos a referência de igreja. A igreja primitiva ainda tinha uma referência, né? Eles viviam os preceitos de Cristo dentro da igreja. Um ajudava o outro, chorava com os que choram, se alegrava com os que se alegram, dividiam os fardos, somavam as forças. Hoje a gente acabou perdendo um pouco essas referências, então eu vou pegar nesse próximo tema, amorfo, citar um pouco isso e vou compilar essas sugestões que vocês têm apresentado para nós, essas dúvidas, para corroborar para o crescimento da sua vida espiritual. Pois bem, hoje eu queria deixar uma breve mensagem para você com pedra memorial, para que seja uma lembrança para você e para mim, na nossa jornada de fé, de que nosso tempo aqui na Terra é muito curto, é muito pequeno, diante da régua do infinito, né? Diante da régua do infinito, a nossa existência na Terra ela é muito pequena. Então é um presente de Deus, é uma oportunidade que Deus está dando para você e para mim, de nós fazermos a diferença, de nós podemos honrar aquele que morreu por nós. Então vamos viver por ele, né? E esse tema que eu escolhi, Borboletas de Deus, faz alusão a isso. Nós estamos dentro de um casulo, né? Nós estamos aprisionados aqui na matéria, estamos aprisionados no nosso espaço temporal, estamos aprisionados na carne, né? Nas nossas limitações. Mas um dia nós vamos sair desse casulo. Um dia nós vamos voar sobre os campos, um dia nós vamos ganhar asas, nós vamos ver o colorido de fato, nós vamos ter eternidade para desfrutar. Então esse período é um período de transição. E vale pontuar, nesse período de transição, a gente deve viver cada dia dando maior intensidade nós. Isso é igreja, isso é o cristianismo. Então eu quero esclarecer algumas coisas para vocês. Jesus chegou a deixar muito claro para a gente, Mateus capítulo 10, versículo 16, é um dos primeiros preceitos que ele vai ensinar aos seus discípulos. E disse: eis que vos envio como ovelhas ao meio de lobos, portanto, sede prudentes como as serpentes e inofensivos como as pombas. Acautelai-vos, porém, dos homens, porque eles os entregarão nos sinédrios e vos açoitarão nas suas sinagogas. Então, a preocupação de Jesus era sinalizar aos seus discípulos: olha, cuidado com os homens. Os homens que estão com o seu coração corrompido, eles os açoitarão nas suas sinagogas, na igreja. Quando a gente fala que Jesus veio libertar os cativos, é importante lembrar e pontuar que na época de Jesus havia muitos cativos dentro da própria igreja, que tinham sido apresentados a um Deus deformado, né? Que vinha do coração dos fariseus. O coração do fariseu estava contaminado, raça de víboras, sepulcros caiados, condutores cegos, e se a boca fala que o coração está cheio, a mensagem que aquele povo recebia era uma mensagem contaminada. Então o povo perecia, porque lhe faltava o conhecimento da verdade, e estava nesse cativeiro de mentira. Jesus apresenta, então, o modelo da verdade, que traz a liberdade aos cativos, inclusive aqueles que estão paradoxalmente dentro da própria igreja. Isso tem acontecido também nos dias de hoje. A igreja hoje é um local muito difícil de você evangelizar. Tem muitos crentes sem Cristo, tem muitas pessoas que não vivem os preceitos de Cristo porque nunca foram ensinadas da maneira correta. Uma das coisas que eu quero pontuar, que eu acho que vale, que é relevante para a sua vida, eu sei que tem alguns ministérios que o colocaram como um modelo doutrinário. Unge todo mundo antes de entrar na igreja, unge todo mundo, você saiu para o almoço, está num congresso, num seminário, você saiu para o almoço, depois você volta, é ungido outra vez. E muitas pessoas me perguntam no e-mail, né? Isso é correto? A gente deve tomar muita cautela com imposição de mãos. Eu vou ilustrar isso com uma situação. Quando eu fazia parte da Irmandade, quando eu fazia parte do Engano, havia uma igreja no bairro de Interlagos que estava incomodando um pouco o mundo espiritual. Era uma igreja séria, uma igreja íntegra, um pastor ilibado, e aquilo, é claro, traz um desdobramento no mundo espiritual. Então, um grupo de 10 pessoas foram ali como espias. Eu estava entre aqueles 10, entramos na igreja, claro, ninguém deu bandeira de preto, pentagrama no pescoço, não apresentava esse estereótipo, né? Então, fomos na igreja. Nos espalhamos, fingimos que ninguém conhecia ninguém, tal, para a gente visualizar se realmente aquela igreja representaria uma ameaça futura para uma dos núcleos que existia naquela região. Num dado momento, o pastor, um homem de Deus, cheio do Espírito Santo, recebe uma revelação pelo Espírito Santo: entrada adoradores do diabo aqui.
Esses adoradores do Yah bem claro aqui, fechem as portas, fechem, nós vamos ungir todo mundo, ninguém sai daqui sem ser ungido. E pegou o óleo de Êxodo, né? O óleo inclusive que o Sérgio Sampaio faz com muita competência, né? Com muito zelo, com muito amor, traz matéria-prima de Israel. Até se vocês tiverem curiosidade em conhecer, você entra no site www.óleodaunção, que é um cão, né? Sem o cedilha.com.br. Muito interessante, é um óleo que eu uso, que eu acho legal. Era usado na época de Êxodo, é só os sacerdotes, mas hoje nós somos sacerdotes reais em Cristo, você pode utilizar. E esse é um óleo que o satanismo teme, né? Não que o óleo de oliva não vai ter o mesmo efeito, foi consagrado, vai ter o mesmo efeito, mas o satanismo teme porque a receita é de Deus, ele tem um perfume de Deus. Então ele falou, olha, vamos ungir todo mundo com óleo de Êxodo. E aí um olhou para o outro, meio preocupado, puxa, e agora? Vamos fritar um óleo aqui, né? E rapidamente a entidade que nos acompanhava disse para nós, olha, não se preocupem, né? O pastor não vai conseguir ungir 500 pessoas, é muita gente. Então eles começaram a formar filas para que todo mundo fosse ungido. E a entidade sinalizou para nós, pega aquela determinada fila, porque aquele ali é o tesoureiro da igreja, ele está roubando a igreja. Então ele não tem autoridade para ungir. A unção depende daquele que vai ungir. Se aquela pessoa que vai ungir significa separar, santificar. Se aquela pessoa que vai te ungir, ela não é ungido de Deus, aquela unção não tem valor. Né? É como você dar carteirada no demônio sem ter o poder de polícia. Você vai cair naquele paradigma de Atos capítulo 19, exorcistas judeus ambulantes. Eu desconjuro em nome de Jesus a quem Paulo prega. E o demônio responde, ah, eu conheço Jesus, bem sei quem é Paulo, mas eu sei quem é. Deu uma surra naqueles homens. Então, essa unção ela seria desprovida de efeito se ela não viesse de alguém que tem autoridade com a vida reta, com a vida íntegra. Então, se você não está em paz com isso, não aceita imposição de mãos, ainda mais alguém te ungido, alguém que você não conhece. Você tem que conhecer aquela pessoa, você tem que confiar naquela pessoa, porque se a pessoa está com problema, a pessoa está angustiada, falta perdão, ela está envolvida com prostituição, ela usa droga, ela não tem uma vida correta diante de Deus, ao impor as mãos sobre você, ela está transferindo aquilo para a sua vida. Né? Ela está transferindo toda aquela sujeira para você, ela está te contaminando. Em vez de estar sendo purificado pela unção, você passa a ser contaminado. Por isso que eu recebo relatos de pessoas, poxa, me senti mal. Eu fui lá, mas me deu uma angústia. Ah, será que é o demônio? Não, você recebeu uma contaminação. Você não recebeu algo vindo de Deus, você recebeu algo contaminado, algo impuro. Então fica aqui uma dica para você, seja prudente, né, como a serpente, seja sábio, que a Bíblia nos diz isso. Então não aceite imposição de mãos de pessoas que você não conhece, né? Você tem esse direito, você tem esse direito como crente, tem esse direito como cidadão brasileiro, você tem esse direito como pessoa. Então só aceite imposição de mãos, ainda mais um som com óleo, né, de alguém que você conhece, de alguém que você confia, de alguém que você respeita, senão não vai ter efeito aquilo ali. E aqui, concluindo a história, todo mundo pegou aquela fila do tesoureiro e estava roubando a igreja, sem efeito nenhum, sem problema, saímos ilesos. Aí o pastor ficou com cara meio assim de juca, no sentido de que, puxa, Deus falou comigo, mas ninguém se manifestou, e ainda ele ficou numa saia justa ali, que as pessoas duvidaram da autoridade dele, embora a palavra dele tivesse a chancela da verdade, não foi validada com o desdobramento de uma manifestação, por exemplo. Então, uma coisa importante para ser pontuada aqui, né? Quando você prega a verdade, você incomoda o inferno, né? Jesus, ele estava dizendo aqui numa outra ocasião, Mateus, no capítulo 13, versículo 54, diz assim, e chegando à sua pátria, ensinava-os na sinagoga deles, de sorte que se maravilhavam e diziam, de onde veio essa sabedoria e essas maravilhas? Ou seja, no primeiro momento, as pessoas se maravilham ao ver a verdade, né? Maravilham a ver a sabedoria de um homem ali, cheio do poder de Deus, ainda mais tratando de Jesus. Não é esse o filho do carpinteiro? E não se chama sua mãe, Maria, e seus irmãos Tiago, José, Simão e Judas? E não estão entre nós as suas irmãs? De onde ele veio? Pois tudo isso. E escandalizavam-se nele. Não, paradoxo. No primeiro momento, puxa, maravilhavam-se. Depois, escandalizavam-se. A verdade, ela tem esse componente. Não foi assim que fizeram com Jesus? Jesus entra em Jerusalém, ele é aclamado, né? O rei dos judeus. Há um grande clamor ali. Pouco tempo depois, as pessoas estão gritando, crucifica, mata ele.
né? Queremos que solta Barrabás. Quer dizer, o povo é muito pendular, muito flutuante. Isso é ausência de conhecimento. Quando você tem um conhecimento, a sua posição ela é firme. Sim, sim, não, não. Ela não é uma posição pendular, né? Você não vai ficar oscilando. Você tem uma definição. Porque você conhece a verdade e acabou. É aquele o caminho que você vai seguir. Você vai estar aqui para agradar a Deus. Você não está preocupado em agradar outras pessoas. Escandalizaram-se nele. Jesus, porém, lhe disse, não há profeta sem honra, a não ser na sua pátria e na sua casa, né? Ou seja, nada de novo abaixo do sol. E ali, e não fez ali muitas maravilhas por causa da incredulidade deles. Então a nossa falta de fé, a nossa incredulidade, vai limitar a ação de Deus na sua vida. Então essa fé ela precisa ser estimulada. Estimulada de que maneira? Exercitando, e na minha vida e na sua vida, o amor. Né? É um mandamento majoritário que Deus deu para nós, é o amor. E é claro que quando você manifesta o poder de Deus, hoje em dia a gente tem dificuldade em discernir o que vem de Deus e o que não vem de Deus, porque misturou tanto, né? Tem tanta contaminação, tem tanto joio em nosso meio, que a gente perdeu a referência, nós perdemos as referências do que é igreja, do que é amor, do que são preceitos. E quando alguém fala a verdade, essa pessoa é crucificada. Isso aconteceu com Jesus também, João capítulo 7, versículo 10. Mas quando seus irmãos tinham subido à festa, então subiu ele também, não manifestadamente, mas em oculto. Jesus estava em oculto na festa. Se fossem os dias de hoje, acho que muita gente ia dizer, poxa vida, Jesus está se escondendo por quê? Ele não é Jesus, não é Deus. As pessoas têm muita facilidade em julgar, mas agrade a Deus e siga a direção do Espírito. Ora, os judeus procuravam na festa e diziam, onde está ele? E havia uma grande murmuração entre a multidão a respeito dele. Diziam alguns, ele é bom. E outros diziam, não, ele engana o povo. Então, quando você fala a verdade, você vai causar essa dúvida. Muitas pessoas vão achar que você está enganando o povo. Mas é a verdade. O povo está tão acostumado a ouvir a mentira. Quando escuta a verdade, ela destoa. Galileu quase foi para a fogueira quando falou que a Terra não era o centro do universo. Destoou, foi contra a igreja, foi contra os preceitos e ensinamentos que aquele povo havia aprendido. Mandamento de Jesus, para a sua vida, para a minha vida. Um novo mandamento vos dou. João, capítulo 13, versículo 34 e 35. Um novo mandamento vos dou. Que vos ameis uns aos outros, como eu vos amei. Que também vós, uns aos outros, vos ameis. Nisso todos reconhecerão, todos conhecerão, que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Isso daqui é um mandamento. É um mandamento para a sua vida e para a minha vida. Nós temos que exercitar esse amor. Como nós exercitamos esse amor? Estendendo a mão ao irmão, em vez de apontar o dedo, né? Acolhendo, né? Dando abrigo, dando água ao que tem sede e dando pão ao faminto, dando roupa ao que está com frio. Isso é igreja, isso é princípio de igreja. É algo que a gente tem procurado resgatar no Ministério Guerreiros da Luz. Esses preceitos. Lembro de uma ocasião, só para finalizar aqui, essa breve mensagem para vocês, eu estava no Rio de Janeiro ministrando um seminário. E no final daquele seminário, umas 700 pessoas, o pastor falou que queria recolher uma oferta para a minha vida. E eu fiquei muito grato a Deus, porque raramente isso acontecia. Mas naquele momento, eu tenho que ser sincero diante de Deus, eu não estava precisando. Nunca sobrou para mim, mas naquele momento não estava faltando. E a direção que aquele pastor disse, está faltando, nós vamos suprir o missionário, mas não estava faltando nada. Então eu entendi que aquela oferta não era para mim, que alguém ali precisava. Então como eu já tinha a anuência do pastor para recolher a oferta, eu sinalizei para o grupo, né, para a igreja, falei, alguém aqui está passando dificuldade, está passando fome, está passando privações, uma dificuldade grande financeira, e fui bem específico ali na direção. E veio um único rapaz na frente e chorava copiosamente, nós oramos por ele, então como eu já tinha anuência para recolher oferta, eu pedi então que fosse levantada uma oferta para aquele rapaz que estava ali na igreja. As pessoas vieram, algumas pessoas não tinham dinheiro, tinha um pediatra ali, ele não tinha grana, então ele pôs o cartão dele no bolso do rapaz. Olha, sei lá, não sei nem se você tem filho, mas se você precisar, eu sou pediatra. Tinha um outro rapaz ali, que era dono de uma pequena loja de calçados, uma pequena rede de loja de calçados, e colocou um cartão ali. Eu não sei se você está empregado ou não, mas olha, eu estou precisando de um gerente para minha loja, para minha rede. Né? Então está aqui, se você precisar do emprego, segunda-feira o emprego é seu. E assim foi indo, recebeu oferta, abraço, carinho. E aí, depois eu fiquei sabendo da história, que eu reencontrei com ele, num outro seminário, estava ele, a esposa e um filho. E ele mandou uma cartinha e contou o que tinha acontecido. O que ocorria? A esposa dele não era crente. Ele era evangélico, a esposa não. Ele foi ao seminário e gastou todo o dinheiro que ele tinha para pagar a inscrição. Ele não tinha mais nada, estava desempregado há 8 meses. O filho estava doente, o aluguel estava atrasado. Estava passando muita privação, mas ele falou, poxa, Deus vai falar comigo. Então ele investiu tudo que ele tinha, 100%, foi oferta da Viva Pobre, né? Deu 100% na inscrição do seminário.
E a esposa dele ficou muito brava. Falou, pô, você vai num seminário, tem na igreja. A ideia que ela tinha é aquela ideia mercenária de igreja, que lamentavelmente muita gente tem. Há um tempo atrás você falava, pô, eu sou crente. As pessoas tinham respeito, o crente é um homem de Deus. Hoje não. Você fala que você é crente, as pessoas duvidam de você. Pô, lá vem crenca, né? Por causa do mau testemunho de alguns irmãos, a grande maioria tem sofrido essa pena, né? Esse preconceito. E aí, ela tinha essa ideia formada já na cabeça dela, de que o crente ia roubar, que ia pedir dinheiro para ele. E falou, olha, tira a aliança, você não dá. E quando ele chegou em casa, com oferta, com o pediatra já para cuidar do filho, com emprego, né, e chorando, né, a esposa no momento aceitou Jesus também. E aquele rapaz era membro daquela igreja que estava sediando o seminário. Então, uma coisa que a gente tem feito no Ministério Deus da Luz, se uma ovelha nossa, uma ovelha que está sob a minha responsabilidade, que Deus me deu, estiver passando necessidade, veja bem, uma ovelha que participa do culto, uma ovelha ativa, não uma ovelha que vai de vez em quando, não estou falando um turista, estou falando daquela pessoa que leva o evangelho a sério, que ama a Deus e todos os seus entendimentos, as suas forças, que dá o melhor para Deus, não dá sobra. Né? Que já está ali com a gente há mais de 3, 4 meses, e estiver passando uma necessidade, evidente que é o dever da igreja a gente ajudar, né? O dever da igreja a gente ajudar. Então, mais de uma vez, a gente recolheu oferta ou ajudou alguém aqui precisando de situação financeira, a gente ajuda. Isso é a igreja. Talvez a sua igreja, o seu ministério esteja passando dificuldade. E como é que nós vamos amar o próximo como a ti mesmo? A gente não exercita esse amor. A gente só quer receber. A gente tem que aprender a dar. Muito melhor dar do que receber, viu, querido? Então, vamos praticar esse amor. Nós somos esse casulo. Um dia a gente vai sair desse casulo, nós vamos encontrar com o rei. O que a gente vai dizer para ele? O que nós fizemos com os nossos talentos, com os nossos recursos, com tudo aquilo que ele nos deu? Né? A gente correu atrás do vento, porque essas coisas aqui são efêmeras, são temporais, são passageiras, tudo isso passa. Né? É um tempo muito curto aqui. Então faça valer a pena, honre Jesus na sua vida e que Deus ele possa continuar guiando os seus pés pelas suas veredas. Aí a palavra de Deus continue a ser lâmpada aos seus pés, luz para o seu caminho. Viu? Que Deus te abençoe.